Boa noite, embaixadores. Boa noite, rastas e rastas. Sejam bem-vindos ao Rasta News, o seu jornal semanal isento de notícias. O jornalismo brasileiro está cada vez mais escroto. Com o advento da internet, a teta da grande mídia está ficando cada vez mais seca que o Drauzio Varella. No desespero de salvar o próprio rabo, as grandes publicações tentam manter-se relevantes enquanto cortam despesas. Usando uma mistura de cara de pau com patifaria e malabarismos linguísticos, estagiários cada vez mais incapazes produzem notícias de consistência flatulenta. Estes verdadeiros peidos jornalísticos já são tão abundantes que podemos até fazer categorias de muitos deles, fazer um hall da fama destes embustes jornalísticos. O primeiro deles é a Câmara de Eco. Uma coisa muito comum é você ter um mesmo grupo de pautas sendo repetido por jornais diferentes. Essa repetição vai se propagando e vai gerando aquela falsa sensação de consenso. A gente escuta em um veículo, a gente escuta em outro, a mesma coisa. False news has become all too common on social media. More alarming, some media outlets publish these things that simply aren't true without checking facts first. Unfortunately, some members of the media use their platforms to push their own personal bias and agenda to control exactly what people think. And this is extremely dangerous to our democracy. Então a gente vai ouvindo os mesmos jargões, os mesmos termos, isso vai criando um eco, e esse eco vai engrossando até chegarmos na nossa segunda categoria, que é uma subcategoria dessa primeira, que é o jornalismo internacional. Eita! Eu vou explicar pra vocês como é que rola uma matéria sobre o Brasil. Você tem as colunas de opinião de correspondentes internacionais. Algum playboy, vergonha da família, de algum milionário do mundo editorial de terceiro mundo, ele se muda pra Berlim ou pra Nova York e consegue algum emprego por QI. Aqui nas horas vagas ali, né, entre um bacanal, uma ressaca, uma carreira de pó, ele vomite uma opinião. Então sai com o nome New York Times ou El País, mas se você olhar a letrinha pequenininha ali, ó, vai ver escrito opinião. E o nome de alguns Zé das Couves com as mesmas merdas que você ouviria aí mesmo. E você tem também os jornalistas gringos reais, né? São caras que ganham bem, mas que conhecem o mundo de hotel, né, irmão? E aí, do hotel, o cara tende a achar que somos todos um, porque se aceita Visa em quase tudo quanto é canto das bolhas que ele visita, né? E as raparigas na Holanda falam inglês. Eles recebem as suas informações de onde? Dos meios brasileiros próximos e colocam lá as suas próprias palavras. Então, no final das contas, você fica alarmado, meu Deus do céu, porque você viu o nome de algum grande jornal falando as mesmas besteiras que você já acredita e que você pode escutar aí mesmo. E aí você acha que o mundo está tendo aquela visão do Brasil corroborando com a sua. E não é, né? É o mundo, irmão. O Brasil é mais um lugar meio exótico, né? Que fala um mexicano estranho. É conhecido pela bunda, pela festa, o futebol, a carne. Oh, Brasil, eu fui a Aruba uma vez. A recíproca é verdadeira, né? Não é porque a gente aprendeu meia dúzia de factoides em aula de geografia, a gente sabe dizer o nome das capitais, que a gente é muito melhor do que eles. Nossos jornalistas fazem exatamente a mesma coisa quando eles vão cobrir alguma matéria de outro país. Então a gente fica sempre assim, né? A gente fica naquele entusiasmo quando o eco da nossa própria idiotice volta da cloaca de algum jornalista internacional. Dos mesmos produtores de Ao Chamar o Elevador, Verifique se o Mesmo Encontra-se Parado, vem aí O Leitor. O jornal, por falta de alguma celebridade, algum roqueiro, uma cantora de funk, uma rapariga de BBB, ou ator de Hollywood, qualquer outro pagodeiro desses, né? De qual eles possam pegar emprestada alguma autoridade ou credibilidade que esses mesmos pagodeiros já não têm, a tal da coluna do leitor vem para suprir essa falta com outros flatos votos, né? É muito comum você ver coisas do tipo Bolsonaro precisa urgentemente de psiquiatra, diz leitor. Tentar harmonia com Bolsonaro é perda de tempo, diz leitor. Ato patético, diz leitor, sobre tanques em Brasília. E temos também, né, a China. Sugerir que novo coronavírus vazou de laboratório é manipulação política, diz China, que não faz nenhuma manipulação política. Temos também o jornalista exterminador do futuro do pretérito. Esse aí é um dos melhores, porque você faz uma acusação escabrosa sobre alguma pessoa e coloca ela no futuro do pretérito. E se você bota dizem especialista no final, tá bonito. Então temos que Bolsonaro estaria decidido a descumprir decisões do STF. Marina Ferrari, de A Fazenda 2021, teria feito homenagem com Boca Rosa. Bom, falando em futuro, nós temos o nosso quarto colocado, que é o pai de santo Gonzalo Higuaín. Medel, olha o presente, olha o Higuaín, olha o gol, lá vem a gente de Higuaín, bateu pra fora!
pra fora! Toda eleição é repleta daqueles palpiteiros, né, que fazem análises bombásticas de casos que não se concretizam. Tanto a eleição de Trump em 2016 como a de Bolsonaro em 2018 foram acompanhadas dessas previsões mais acertadas que gol do Higuaín em final de Copa do Mundo. O vira-vira do Ciro, né? Haddad já desponta. Vidente prevê maior caos da história caso acabe a obrigatoriedade do uso de máscaras. E esse é o pessoal da ciência, né? Nós temos também o jornalista I See Nazis All The Time. É aquele cara que fica forçando nazismo em tudo. É no copo de leite, é no sinal de ok, é a suástica desenhada errada por nazistas educados por Paulo Freire. Tem o caso lá daquela menina, né, que arranhou uma suástica na barriga toda errada, a suástica de Taubaté. O nazismo é tipo quando ainda não existia teste de DNA. Os dois gados estão pegando a mesma rapariga e ela engravida. E aí fica o da esquerda dizendo que o filho é da direita. E o da direita dizendo que o filho é da esquerda. Ah, mas você passou aquela temporada de romance com ela ali na Polônia. E o outro diz, né, mas você pegava ela, você enchia ela de presente e ficava esperando que ela acabasse comigo. Só que nessa época não tinha o programa do Raistinho, né, pra resolver o barraco. De quem é esse maldito rebento? Esse loirinho nojento que ninguém quer assumir. Quem é o pai deste bigode de quem todo mundo foge sem saber pra onde ir? É socialismo pra esquerda, esquerda, esquerda. Nacionalismo pra direita, direita, direita. É sindicalismo pra esquerda, anticomunismo à direita. E nenhum dos dois cachorros quer lamber essa caneta. Tudo isso por quê? Porque o nazismo é o centro. Pois é, meu filho, você fica aí, ó, assiste filme com Sandra Bullock, né? E fica com aquele papo de Miss Simpatia. Ah, é que a verdade está no meio, é preciso parar com a polarização, bababá. Tá aí o meio, é o nazifascismo. É o meio do orifício bostal da válvula cagaretana. É aquela paranga de maconha que ninguém quer assumir pra mãe, né? Ah, é do meu amigo. Outra pérola do jornalismo é o famoso Mr. Magoo Instituto de Pesquisa. Você tira uma hipótese absurda que você quer empurrar pras pessoas goela abaixo. E aí você bota um sujeito. Gere estudo. Puta. Ninguém que tá lendo notícia tem tempo de analisar que tipo de estudo foi feito. Se é isso mesmo que foi dito. Mas como tem lá a palavra estudo... Ah, eu sou estudante. Sabe voar, estudante? É você, estudante? Sabe voar? Estudante. Os charlinhos do planeta inteiro entram nessa onda, né? Tipo, é Datafolha. Homens são prejudiciais ao planeta. Diz estudo. Isso tudo é acompanhado daquela evocação da falsa expertise, né? Que são os famosos especialistas, que são a nossa próxima categoria. Homens são os principais transmissores de Covid-19, sugere estudo. Bom, os especialistas. Em qualquer ciência você vai ter o topo das investigações, que é feito pela gente séria, e povoado por dúvidas e mais dúvidas. Só que aí a gente tem uma das pragas da ciência moderna que fica ali no meinho, que são os divulgadores científicos. Eles são os caras que fazem um meio de campo, né? São os tipo... Neil deGrasse Tyson, Carlinhos Sagan, são pessoas que não estão realmente na discussão, mas elas trazem as discussões passadas numa linguagem para leigos. E isso faz com que todos os maconheiros do planeta cometam duas atrocidades básicas. A primeira é achar que é possível acompanhar e até mesmo fazer parte do processo científico, ele acha que ele faz parte, né? Ah, não, eu sou a favor da ciência. Você é a favor do quê? Tipo, você não tem o que ser contra ou a favor, meu filho. Você não sabe o que é o negócio. E o segundo... é acreditar que esse processo, o processo científico, é feito das certezas mais inabaláveis do universo. Então, cria-se uma ilusão de autoridade científica. Aí pronto, aí o jornalismo, que já tá usando ali a do leitor, já passa a recrutar essa autoridade também, né? Bolsonaro está errado, fazer cocô faz bem ao meio ambiente, diz especialista. Entenda por que os pênis, duros ou moles, aparecem cada vez mais na televisão. Streaming fez sumir o medo do nu frontal, mas uso de próteses enormes só reforça o machismo, dizem especialistas. Irmão, imagine o especialista. Imagine o especialista em rola em série de TV. A nossa oitava categoria é o malabarista linguístico. Quando Guimarães Rosa imortalizava lá seus neologismos como hipotrélico, incorubirúbio, com aquela sonoridade, né, aquele humor tão próprio da nossa língua, eu não sei se ele imaginaria a falta de talento dos jornalistas das gerações futuras. O pessoal chega com esse negócio. Ex-ex-gay faz campanha contra a terapia gay. O que é um ex-ex-gay, meu filho? Tem outra, uma notícia da Vice que é maravilhosa. É como fazer oral em uma mulher trans não operada. Eita, ou seja, como chupar caneta.
E aí chegamos às grandes manchetes do jornalismo brasileiro. Quem vai esquecer da Joana Dark, a cientista? A cientista formada em Harvard. Era tudo mentira, velho. Era tudo mentira. Foi uma vergonha. E continua lá. A matéria continua lá no site deles até hoje. Ninguém tirou. E não tire não, viu? Que eu gosto de ir lá dar uma risada de vez em quando. Outra notícia maravilhosa. Brasil precisa de um jogador gay urgentemente. Realmente, né? Os goleiros brasileiros estão deixando a bola passar ultimamente, né? Agatha e Duda batem checas e são campeãs em Hamburgo. Aí não tá faltando jogador gay, né? Se Isaías rema de um lado só, como a canoa segue reta? Vou fazer uns cálculos aqui. Mesmo sem falar nada, cantor Bruno é acusado de machismo na web. O silêncio do cantor Bruno é algo ensurdecedor. Mas essa é a melhor, cara. Ministério da Saúde argentino destina 13 milhões de pesos, que deve ser 2 reais, né? Para a compra de 10 mil pênis de... A galera teve a cara de pau de comprar um monte de pau. É bom, velho. Por uma cabeça. Tem que ser na Argentina, né? Quando a gente acha que tá mal, a gente sempre pode olhar pra Argentina e dizer, rapaz, eita, pode piorar muito, né? Bom, no meio desse pardieiro todo, surge a tal da discussão das fake news, do jornalismo imparcial, a democratização da informatização. Olha, sempre que eu escuto democratização de alguma coisa, eu já viro com o cu contra a parede, tá entendendo? Que eu já sei que já vem autoritarismo aí, né? São todos títulos vagos. Esses títulos vagos podem significar qualquer coisa. Pode significar nada e tudo ao mesmo tempo. E uma vez legislado, meu amigo, é aquela abertura escorregadia que o burocrata precisa pra censurar qualquer coisa que ele queira. Então, eu sou a favor das fake news. Sou a favor mesmo. Eu acho que a vovozinha, a tiazinha do Zap ali, ela tem que ter o direito de compartilhar a mamadeira de piroca. Eu acho também que a rapariga Good Vibes tem que ter o direito de compartilhar a girafa fugindo da Amazônia. Aquele lá, o rei dos Uno, né? O Átila, dizer que vai morrer milhões de pessoas. Mas não é porque eu acho que isso é legal. É que na tentativa de combater esse subproduto da liberdade nessa época de abundância tecnológica, a gente vai terminar destruindo o que essa liberdade realmente vem proteger. Então pense, velho. Os velhos liberais, na época que liberal era rochedo, eles tanto insistiam na liberdade de expressão por causa de algumas verdades que levam a gente a tomar essa conclusão. Uma delas é que existe verdade. Outra delas é que essa verdade importa. Na verdade, é a coisa que mais importa no mundo. Outra delas é que, se a gente abre a discussão, é possível que a gente se aproxime dessa verdade através do confronto de hipóteses. Outra verdade é que nenhum homem ou grupo de homens tem o conhecimento necessário para ditar que hipóteses podem fazer ou não parte de um debate. Porque a verdade, ela não é propriedade de nenhum homem em particular ou de nenhum grupo em particular. Então a conclusão é de que nenhum homem ou grupo pode ter o poder de silenciar a voz alguma. Ele não deve ter esse poder. Não é porque o coro da estupidez importe, mas é porque você não sabe de onde a verdade vai vir e você não quer impedir que ela possa aparecer. A verdade, meu amigo, é tipo, ela sai dos lugares mais inesperados. Então o Chesterton, né, o grande fanfarrão de primeira, ele fala que a gente saiu do entendimento de que a liberdade, né, vem de... A verdade é importante, então é preciso soltar a discussão, soltar os grilhões da heresia que ele falava, né, para que possamos nos aproximar dela. A verdade cósmica importa tanto que a gente precisa, né, soltar. Hoje a gente tem um entendimento diferente, a gente tem um entendimento de que, tipo, ah, não é verdade, tipo, cada cabeça é uma sentença, babá. E aí a gente termina chegando à conclusão de que tanto faz o que uma pessoa diz, porque não tem verdade mesmo. No final das contas, termina, pra que liberdade de expressão também? Qual é o bem dela, se não importa o que uma pessoa diz? Então, como é característico da abundância do nosso tempo, que a gente seja bombardeado por tanto bosteio, a gente fica preso a essa última impressão de que nada importa e que, portanto, tanto faz. E a gente termina sacrificando aquela verdade que importa, porque a gente não tá querendo passar pelo inconveniente, né? Porque é um inconveniente, pô. Inconveniente você tá ali e escutar uma porcaria, um sacrilégio, né? Entendeu? Tipo, você... Mas é o preço que se paga. Então, um dos principais problemas do jornalismo é justamente um problema de expectativas mal posicionadas. As pessoas procuram os meios de notícias para se informar do que está acontecendo, como se, tipo, a verdade está no jornalismo. As pessoas esperam algo do jornalismo que ele não pode dar. Elas creem no jornalismo como se ele fosse uma espécie de história em tempo real, onde a gente está se situando no estado das questões, né, das inúmeras questões abordadas nas devidas colunas. A verdade não poderia ser mais distante disso, meu filho. O máximo que dá pra você tirar do jornalismo atual é um panorama geral daquelas opiniões que nos são oferecidas, né? Ou seja, é do estado do jornalismo mesmo. É meio que uma punheta tautológica mesmo, onde o mentiroso vai citar aquele ali que falta com a verdade, e aí vem as agências de checadores, que ninguém checa essas agências, e fica aquela espécie de banco central das notícias, né? Gerando apenas aquela ilusão de que há fatos a serem noticiados. Mas esses fatos não têm lastro nenhum. Pensando nisso, trazemos pra vocês o Rasta News. Aqui a gente não quer saber do que diz a grande mídia, a pequena mídia, a média mídia, a mídia ninja, a mídia samurai. Não, trazemos
queremos um jornalismo isento de notícias. Livre dessa essa necessidade tarada, né? Tipo, eu tenho que encontrar um furo pra meter o dedo. Aqui traremos aquelas velhas novidades, aquelas verdades perenes que o vai e vem das notícias do dia a dia faz com que a gente esqueça. E agora chegou a hora do nosso troféu bigodagem. O troféu bigodagem de hoje vai para o malvado preferido de muita gente, Vladimir Putin. Quem não lembra da clássica cena da ativista correndo para cima dele com os peitos de fora? E ele fazendo a coisa mais óbvia do mundo, erguendo as mãos e... O cara, velho, o cara é faixa preta, tem o castelo com aquela discoteca aquadisco, né, que tem nesses cruzeiro brega. O cara cavalga urso. Negacionistas dirão que é mentira. E o partido que come na mão dele, o Rússia Unida, manda na Rússia com maioria parlamentar desde 2003. Amigo, isso é mais tempo que Fernando Henrique ou Lula sonhariam juntos. Então eu quero dar o troféu de bigodagem com distinção pro Putin, primeiramente pelo seguinte. Oficialmente, ele não manda no partido. O chairman é um cara chamado Dmitry Medvedev, que foi presidente de 2008 a 2012 e que ninguém lembra do cara. Assim como ninguém lembraria da Dilma se não fosse pelo golpe dos meninos do Bumbum Livre lá. Se no Brasil o sítio é de um amigo meu, na Rússia o partido é de um amigo meu. A janela de transferência de responsabilidades aí é uma maravilha, né? Então, bigodagem. Pois bem. A Rússia passou por eleições parlamentares recentemente. A Rússia é simplesmente o país mais interessante que existe. Se vocês acham que o Brasil é surreal, impossível de ser descrito por essas categoriazinhas políticas de colegial que a gente lê nas notícias, vejam os atores da peça da eleição russa. Partido Comunista da Federação Russa. Quem são? O que comem? Como se reproduzem? A verdade é que ninguém sabe muito bem. A promessa oficial do partido é de que eles trariam o socialismo do século XXI. Alô, Lula! Alô! Mas na verdade eles são uma espécie de tradicionalistas. Eles não enchem o saco da igreja, eles são a favor de reduzir impostos. Até o Alexandre Dugin enxerga eles meio como um partido de direita. Ele fala algo especial, único, extravagante e estranho, que não dá pra classificar tão imediatamente assim. É tipo, o PCO muitas vezes, porra, é mais liberal que o MBL, e eu posso provar. Enfim, os caras são russos, porra. Eles não têm uma representatividade muito grande. Dos 450 membros lá do parlamento, eles nem chegam a 100. Mas os outros partidos, eles são mais nanicos ainda. Então, ele se tornou uma espécie de cisne negro. Ele foi crescendo por ser meio que uma segunda opção da cultura dos memes, da coisa da internet e tal, numa técnica de combate difundida pelo ativista Navalny. O Navalny é um blogueiro não muito bem quisto por muitos, mas ele foi o cara que publicou as fotos do castelo do Putin. Ele organizou uns protestos e, obviamente, foi envenenado, né? Só que ele sobreviveu ao envenenamento e agora ele tá na cadeia, apenas. Essa oposição ao Putin desenvolveu uma estratégia chamada Smart Voting, que é o voto esperto. Já que as opções não são boas, você vota pela alternância, ou seja, num distrito controlado por um partido, você vota no segundo que tenha mais chance de ganhar. Olha, eu não acho que isso deveria se chamar voto esperto, eu acho que voto deveria servir só pra isso, né? Pra impedir que a mesma pessoa passe muito tempo lá, o mesmo partido passe muito tempo lá e faça planos, grandes planos, queira realizar grandes obras e grandes coisas. O Brasil é cheio disso, né? É cheio de gente querendo fazer e aí roubando pra caramba. É o rouba, mas faz. Eu sou a favor do nem rouba, nem faz. E do muito ajuda quem não atrapalha. Então essa tática aí gostei, achei arrojada, achei pitoresca, achei um luxo. As listas de candidatos do Smart Voting são liberadas bem em cima da hora, que é para impedir que o governo persiga os candidatos ou termine invalidando a candidatura. Isso fez com que a noite do dia 19 de setembro fosse um pandemônio. Tinha um monte de distrito em que o Partido Comunista estava ganhando e, como muitas das urnas já estavam próximas dos 100%, eles já estavam celebrando vitória. Mas aí, meu amigo, veio o voto online. E os votos online só ficaram prontos depois do fechamento dos votos de papel. E aí, de uma hora para outra, o que rolou? Vence a Rússia Unida. Esse Putin, mais uma vez, viu, cara? Ele é mais que o Cristiano Ronaldo, cara. Ele só vence e vence e vence, Coquinha. Transparente, você decide. Bigodagem, certamente. Rasta, de onde vem a bigodagem? Olha, meu filho, a bigodagem ela começou ali no Jardim do Éden, certo? Eva, na raparigagem, caiu. Aí Adão, gado demais, caiu também. Aí Deus chegou pra ele. Qual foi, irmão? Ele disse, ah, foi esse caroço de periquito que tu me deu aqui. Ou seja, ele transferiu a responsabilidade, tá entendendo? Bigodagem. Rasta, por que você não vota? Olha, meu filho, a festa da democracia, me chamaram pra uma suruba e chamaram de romance. Aí depois chega a rapariga lá, que eu nem me encostei, com o rebento. Aí eu tenho que pagar
com o suor da minha testa. Não pagarei. Rasta, o que é ser gado? Meu filho, o gado demais é a concupiscência, entendeu? No que tange ali a questão da carne mijada. O gado, com seu comportamento gadeal, ele é o responsável pela liquidez instantânea do Pussy Card. Rasta, qual a sua opinião sobre a utilização da arte como forma de protesto político? Rasta, é que nem mulher fumando, né? Se for bonita, fica mais bonita. Se for feia, fica pior ainda. Rasta, por que a esquerda fala que não há liberdade num país onde as pessoas não têm oportunidades? Porque é verdade. É só você olhar um país comunista qualquer, você vai ver que a coisa mais controlada é a oportunidade. E o partido que ele come... que ele come na mãe dele. Eu não vou conseguir fazer isso. O partido que ele come... Cara, o bicho é comedor mesmo. E o partido que come na mãe dele... Mas o que... Só piora. Que isso, velho?